Você vai comprar com até 70% de desconto. Center Shopping Aracaju, um shopping que é mesmo diferente de tudo. Vou, vou. Oi, Neto, tudo bem? E aí, pô, que demora foi essa, cara? Desculpa, que eu tava jogando. Tudo bem. Vamos trabalhar, cara, logo. Tá, mas antes eu preciso resolver as coisas no shopping. Tudo bem, bora logo então. Bora. Eu só tava procurando o Papai Noel.